E aí pessoal, estou fazendo mais um ajuste de sistema aqui, que é fazer o ajuste de potência para esse alto-falante. Esse é o modelo do Zeta novo, de 270 ms, tem uma potência suportada e declarada pelo fabricante. Então aqui são 7 em cada porta. E então o porta-modo. Esse é o modo que toca as portas, toca as duas portas. Aquela ali é um digital bass, toca os dois graves com uma fonte. Esse aqui é a de 800, toca os tweeter. E um processador da X8 da Expert. Aqui temos um projeto de caixa bem de pé, de sexta ordem, dois graves Zeta de 1600 ms. Esse projetinho aqui já é um projeto que já está aí um ano tocando. E agora o cliente resolveu fazer um upgrade nas portas, que é passar para os menores de 220 e passar para os modelos de 170, que é o modelo novo agora. E eu estou fazendo um ajuste de saída de potência para cada canal do amplificador. Mais um alinhamento concluído com sucesso. A curva de resposta ficou bem plana, que é essa parte de cima, e a curva de face também plana. Então aqui eu fiz alinhamento das partes do 6x9 e do tweeter. O grave já estava alinhado, eu só comprei o novo sistema aqui, que é os 69 volts. Telefone ali já conectado no processador, bateria marca em 12.6, potência tudo operando 100%, interface do RTA, o microfone está posicionado ali na porta. Aqui eu fiz o alinhamento das duas portas, a curva de resposta delas ficou parecida. Aqui a curva de resposta do grave em azul. Então é isso aí, agora é só testar.